Primeira leitura. Carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, está escrito que Abraão teve dois filhos, um da escrava e outro da livre. Mas o filho da escrava nasceu segundo a carne, e o filho da livre nasceu em virtude da promessa. Esses fatos têm um sentido alegórico, pois essas mulheres representam as duas alianças. A primeira, Agar, vem do Monte Sinai. Ela gera filhos para a escravidão. Porém, a Jerusalém Celeste é livre, e é a nossa mãe. Pois está escrito: rejubila, estéril, que não dás à luz, prorrompe em gritos de alegria, tu que não sentes as dores do parto, porque os filhos da mulher abandonada são mais numerosos do que os da mulher preferida. Portanto, irmãos, não somos filhos de uma escrava, somos filhos da mulher livre. É para a liberdade que Cristo nos libertou. Ficai, pois, firmes e não vos deixeis amarrar de novo ao jugo da escravidão. Palavra do Senhor. Depois de se ter apresentado para defender o evangelho que prega, Paulo repreende aqueles que se deixam seduzir pela doutrina dos judaizantes, defensores da circuncisão e da lei mosaica. A justificação não vem da lei, mas da graça de Cristo. O apóstolo antecipa um tema que desenvolverá na carta aos Romanos. Na alegoria das duas mulheres que geram filhos a Abraão, são confrontadas a economia da lei e a economia da fé. Agar, que é escrava, gera o seu filho na escravidão da carne. A antiga aliança representada por Agar é um jugo de escravidão. Sara, a mulher livre, gera Isaque, o filho da promessa. Em Cristo, tornamo-nos filhos de Deus, tornamo-nos livres, porque nele a promessa foi plenamente realizada. Tendo por horizonte as duas mulheres, estão duas montanhas, também elas simbólicas. Por detrás de Agar, divisa-se o Sinai, onde, no meio de relâmpagos e trovões, Moisés recebeu as tábuas da lei. Sobre essa lei é que se fundou a antiga aliança entre Deus e o seu povo. Deus foi fiel ao seu amor, comparado ao do esposo pela esposa, mas o povo em breve se esqueceu da promessa de cumprir a lei, tornando-se semelhante a uma esposa infiel. Por detrás de Sara, brilha o monte de Sião, a cidade de Jerusalém, que qual noiva adornada para o seu esposo, para conduzir a Deus os filhos da nova aliança. A Jerusalém do alto pode alegrar-se, porque regenerou muitos filhos para a vida nova em Cristo.